Oi, gente, eu tô aqui para mais um vídeo. Boa noite, pessoal. Não sabe botar uma camisa? Eu tô com roupão, mãe. Gente, boa noite, tá, gente? Tudo bem com vocês? Vocês estão bem? Estão tudo aí dentro? Eu tô no sofá, mãe. Nossa, não dá nem pra fazer uma live com minha mãe. Gente, Ah, você tá fazendo live? Desculpa. Nossa, não dá pra fazer live com essa criatura aqui em casa, não. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Vem ver, filho, um negócio maneiro aqui no Para! seu. Esqueci que tá aqui na live. Ai, ai, gente, eu vou dar um jeitinho nisso aqui agora, pra ver se ela para, essa criatura para de me perturbar. Que não dá pra fazer live com ela aqui, né? Gente, pronto, tentei dar um jeitinho nela lá. Nossa, eu amo minha mãe, mas fazer live com ela é impossível, né? Então, gente, já volto já, tá? Oi, gente, eu tô aqui, já dei um outro jeitinho nela, então vamos ver aqui uma live. Antônio, vai jantar, meu filho. Ai, mãe, tô fazendo live, meu Deus do céu. Pronto, gente. Meu filho, depois tu faz live, vem. Não! Beijo pros seus fãs. Ai, mãe. Vem, Antônio, agora, meu filho. Não, não. Jantar. Gente, não dá certo, não.